deve estar precisando de um café. É, eu estive numa reunião a manhã toda, Bobby. Por que não voltou para casa ontem à noite? Depois de toda a confusão com sua mãe, eu não podia ficar aqui de jeito nenhum. Papai, Takapa está provocando uma guerra por aqui. Por que não desiste logo? Que história é essa de desistir? Vou dizer a meus amigos para irem para casa. Nada disso, Bobby. Pat Powers e Punk Anderson podem arranjar outros investidores. É claro que podem. Mas Takapa é muito importante para mim, Bobby. Mais importante do que o seu casamento? Isto já é com a sua mãe. Foi ela quem criou todo o problema. Papai, mamãe só está defendendo o que acredita. Eu também. Dei minha palavra a meus amigos, Bob, e é assim que vai ficar, certo?